que eu realmente acredito sobre a poesia. No mundo inteiro existe um só poeta. Todos os homens e mulheres são imagens projetadas e descendentes, atrapalhadas e ensombrecidas desse poeta imortal que remanesce no deslumbramento gutural da comunicação. A poesia é um gesto suicida, com uma fala que começa inocente um caminho e se deslumbra com os acidentes da paisagem, morrendo a contragosto nas bermas do impossível. Aquele sentimento tão bonito e deslumbrante que surpreende os seres no alvor da vida, indescritível surpresa nunca apropriada, único e exclusivo objeto da poesia, aquela inquietação surpreendente, machucada e nunca digerida, perdura pela vida como uma ânsia. Seja num amor pelo acento circunflexo, seja no horror de palavras com que se decifra o mundo, seja no espanto mudo perante o mundo indecifrável, e quando o mundo fica imenso e grande dentro, e pequeno o luxo a que chamamos real, e a vaidade mundana se decompõe em vã compreensão, a fala emerge incompleta e só o silêncio redime. Não é o amor pelas palavras, nem os amores que a vida desvendou impossíveis, nem os destinos que o amor desencontrou, nem tampouco o diluído senso da inutilidade que faz a alegria reflexa das palavras retornar à vida. É sim aquela ânsia juvenil que, como um chumbo inerte, sujeita à luz de uma pedra filosofal desconhecida, regressa ao ouro da eterna juventude e, numa nuvem, imperceptível ao tempo, ânsias e oiro, parece até de um outro tempo, um outro dia, na vida de um poeta já esquecido, que morreu jovem. Mas tudo isso emana do impossível. Parece tolo perseguir essa miragem volátil, descrever uma coisa indescritível, procurar uma beleza impalpável na flor de uma ilusão imperecível. Também eu gastei um dia o meu dinheiro, tive mãos brancas e anunciei o fim do mundo. Anunciei-o com clamor e fé aos meus e aos outros, numa sementeira imensa. Mas o mundo não acabou, vai acabando, como um poeta envelhecido e eterno, ainda em vida, a quem a verdade sempre foi imperceptível. Feitas de silêncio, também as palavras redimem, lidas e mastigadas até à exaustão da paciência, escritas e reescritas, ideias virginais reencarnadas num ciclo interminável e inutilmente infinito, louvando o fim próximo e fatal de todas as ilusões nunca acabadas, nunca definitivamente esfumadas, ainda que intensamente vividas. Como uma imponderável sede de novidade, se mastigam contínuas as palavras, mesmo as que foram escritas ou ditas há muito tempo, mesmo as que nunca foram ditas, parecem nunca ter sido engolidas, parecem ir e vir, intensa e renovadamente, numa infindável regurgitação, mesmo as que foram vomitadas, mesmo as que foram assimiladas e nunca digeridas, voltam determinadas e medrosas para fermentar diversas, numa orgia química e elétrica. A força irremediável e fatal das palavras, quando são ditas e ficam, quando são escritas e se fixam para sempre, mesmo quando são só pensadas, mesmo quando são escritas num computador e depois apagadas, nunca se extingue. E as palavras ficam para sempre no universo como uma ideia, perdidas e infatigáveis na dimensão impalpável do eletromagnetismo. E existe uma pulsação indefinida e geral num mundo outro, no escuro, para onde se esgueiram as indefinições, um ritmo perfeito e inacessível ao qual nem os músicos conseguem aceder, embora tentem, e bate insaciável o tempo ausente de um compasso irregular, mas infinito. Não sei do poeta que eu fui, nem do que eu sou,
muito menos ainda do que serei depois. E mesmo que soubesse, faria tudo para alterá-lo, para esquecê-lo, para fazer diferente. Só nos procura o resultado. E mesmo assim, nem sempre temos a simplicidade ou a clarividência para interpretar ou compreender o que ele nos faz ser o que nós nem sequer sabemos ser. Poeta é um padre que fode. Não como um luterano ou um judeu. Talvez tenha alguma coisa parecida com um judeu. É um homem que está sempre na dúvida. Fode, mas pensa que não deveria foder. Pode ser uma mulher. Também há mulheres que fazem versos. E sabem. E temem que exista uma magia sexual. É um monge que foi expulso do mosteiro depois de ter violentado repugnantemente uma cabra. O poeta é um sujeito que podia ter tido tudo na vida, mas por vezes mesmo teve tudo e se tornou um predicado da sua própria oração de sapiência. Um jogador que perdeu tudo na cor indefinível de uma carta, num número errado, determinado por dados viciados, numa roleta avariada e russa, escravo de uma vontade de superar o ser, jóquei de uma montada coxa, apostador sobre um cavalo morto, um segundo antes de cruzar a linha de chegada. Compondem na escuridão os padrões matizados de uma seda indefectível destinada a ser vestida por rainhas de reinos há muito subjugados. Apóstolo de um profeta confuso que foi excluído do panteão e cujas profecias nunca se confirmaram. Poderia ser que um dia cuja alvorada não chegou fosse uma hora cujo primeiro segundo foi arrancado do relógio confundido o tempo e, como tudo o que afinal é grande e eterno, não chegasse sequer mesmo a ter existido. Ainda assim, como do alfaiate as roupas do rei nu, o poeta tê-las ia visto. Por vaidade, talvez, mas sobretudo por ser criança dentro de um corpo acumulado de experiências demasiado fraco para tamanha voz. Perdido de ilusão no espaço de uma letra, conglomerando em si todas as palavras que arrancam em desespero a marca amarga do destino, impotente contra a marcha inexorável da fatalidade e paradoxalmente fodido. Assim é o poeta, que todos nós psicografamos na doce tentação da liberdade. Paráfrase de um mundo subterrâneo, feito de sombras e verdades translúcidas, a clara almotolia da palavra que rouba ao pensamento a sua força e compra uma emoção pelo preço da paga, paga com lírios o que custa rosas e nunca recebe a flor em pagamento, dos descontos feitos em ilusão e sofrimento, depositados no banco a contragosto, em dor suados, para redimir o mundo. Existem poetas enormes que escreveram incontáveis obras, outros as escrevem ou as pensam. Existem os poetas de um só livro e obras curtas, mas significativas. Existem os populares e os repentistas, os eruditos, os épicos. Existem até nos dias de hoje poetas cibernéticos e a poesia corre solta e eletrizada nos impulsos chispados e ultra-rápidos do ciberespaço. Houve Camões e o Walt Whitman, houve Pessoa e Milton, houve os Andrades e os plurais Vinícius de Moraes, todos humanos e terríveis e cada um bandeira de um país insaciável. Houve Rimbaud, terá havido Baudelaire, centenas de poetas em línguas mortas e vivas. De todos eles, guardamos uma frase, um verso eloquente ou grácil, de alguns sabemos um soneto decorado e de outros que inventaram uma mitologia. Mas isso não é senão cultura. Empoeirada cultura, sempre guardada no lugar da casa onde nunca se vai. E por isso mesmo vai guardando o pó, mas o gesto inútil continua. E continua inútil como se a si próprio lhe fosse apenas dado existir através desse idear vertical, determinando em cada momento as suas vítimas dóceis de uma grande hidra que se manifesta por não existir. Um poeta errático na vida
É uma pilha que se carrega, que se deixa carregar com sangue e feridas para que se dilua o mandamento e, bem mandado, ele atua individual, sempre sereno e outras vezes tumultuado, vivendo no seu sangue a incongruência daquele sangue estranho que o carrega. Ainda que quisesse aliviar a carga, o seu sangue infralíquido de beber, escravo do mundo em que se forma e brilha a ideia, ele desistiria, antes beber golfando do seu próprio sangue para deixar as veias livres e vazias e, num momento de êxtase total e transfigurador, deixar correr por elas a poesia. O doce compromisso da verdade pesa na alma e parece frouxo, quando o martírio fica maior. Toda a fronteira é uma imaginação, que o delineamento da viagem chega a fazer com que pareça etéreo. Não é sequer que eu tenha realmente alguma coisa a dizer. Eu disse tudo no princípio. Talvez pareça estranho, mas eu preferia mesmo era não existir. Não ser nada concreto nem devasso. Talvez eu fosse feliz se não existissem as palavras, mas infeliz se não houvesse a poesia. E mesmo que a poesia não existisse, não houvesse coisas para terem como os dias vividos e sonhados a sua poesia incorporada e não precisasse de existir a incorporação. Tem dias em que eu escrevo, em outros não. E nesses em que eu não escrevo, não é porque a poesia tenha cessado de existir. Nos olhos, 1000 sóis eternamente brilham e têm uma espessura no ar. E uma senhora gorda e pequenina carrega uns sacos que balançam e inúmeras pessoas se deslocam no espaço diafragmado e colorido de uma praça aberta. É o mundo que existe e continua, mesmo nos dias em que eu não escrevo nada. Então, com isso eu vou chatear.